Paulo César, mais conhecido como PC, e Mário Sérgio Júnior, ou Juninho. 40 anos de diferença separam o homem do menino. Mas mesmo assim, os dois possuem histórias de vida muito parecidas. Eu sou aquele menino que ia pra escola de chinelo, sapato furado. É o Paulo César que aparece no vídeo que viralizou nas redes sociais. Como você fez, juntou o dinheiro? Desde que dia? Tô juntando tem um tempão já? Na hora de pagar pelo relógio, a surpresa. O dono se recusa a receber o dinheiro. Ele tá aqui me pagando os R$30, tá? Eu quero retribuir esse presente com você. O vídeo que emocionou o Brasil foi feito em Catalão, cidade a 350 quilômetros de Goiânia, na região sudeste de Goiás. A loja fica na avenida principal, no centro de Catalão. Era véspera do Dia dos Pais, uma das datas mais importantes para a relojoaria. Foi feita, inclusive, uma promoção especial para a data. Um relógio por apenas R$ 29,99. O PC acredita, inclusive, que foi isso que chamou a atenção do menino, que já tinha sido visto outras vezes passando por aqui, procurando sapatos para engraxar. O vídeo mostra o menino entrando na loja, ainda meio ressabiado. O dono da relojoaria aborda o cliente. Pra você, seu pai? Seu pai? Ó, tá um relógio pai dentro. Qual que você gostou? O menino não demora a escolher o modelo. Esse? Juninho e Paulo seguem até o caixa. Vou pôr aqui um papel de presente. Toda a cena foi registrada pelo Fernando, que é genro do dono da relojoaria e, eventualmente, trabalha na loja. E uma coisa que me tocou muito foi ele falar assim que um dia ele vai comprar uma casa para a mãe dele, porque eles moram num barracãozinho pequenininho e ele tem vários irmãos. Ele jamais poderia imaginar que o vídeo pudesse ter tanta repercussão. Eu nunca ia imaginar que ia até para Boston, nos Estados Unidos, Londres. Horas depois, o telefone do Paulo César não parava de tocar. Várias pessoas ligando, de vários lugares do Brasil, de todos os estados do Brasil. PC tem a loja de relógio há quase 10 anos e se emociona ao explicar por que não decidiu cobrar o relógio do menino. E aquela criança me fez encontrar comigo mesmo. Então eu recebi o melhor presente, e foi aquela humildade, sinceridade, honestidade daquela criança. Bem, já conhecemos o PC, um dos protagonistas do vídeo. Falta agora conhecer o garoto engraxate. Por isso, fomos até um bairro na periferia de Catalão. Não demora muito, encontramos o Mário Sérgio no meio dessa criançada. Tadinho. Ah, tá bom. E aí, menino? Tímido. O menino é tímido, de poucas palavras, mas conta um detalhe da história que pouca gente sabe. O pai, para quem ele comprou o relógio, na verdade é tio dele. Do pai biológico, não tem notícias há cerca de 7 anos. Meu pai me abandonou quando eu era pequeno. Quem ele chama de pai é o Emanuel, irmão da mãe dele, conhecido na família como Nica. Ele explica por que decidiu juntar dinheiro para comprar o presente. É por causa que eu acostumei a morar na casa dele e eu comprei um presente de outros pais para ele. Você considera ele como seu pai? Uhum. Você tinha o dinheiro? Por que você está chorando, mãe? Emoção. Por quê? Você imaginava que esse ato seu ia repercutir como repercutiu? Não. O menino mostra orgulhoso no pulso do tio o relógio que deu de presente. Emanuel conta que ficou surpreso e emocionado. Parti de uma criança, né? Um ato desse. Achei muito legal da parte dele. Emanuel explica que a caixa de engraxate
era dele e não sabia que o menino estava saindo para trabalhar. Eu comprei ela para mim trabalhar lá em Vazante, na festa. Tem lá. Aí esse ano teve para essa pandemia, né? Aí eu fui levar ela em casa. Aí ele olhava para ela, um dia pegou ela e saiu, sabe? Sem eu saber, né? Agradeço muito a ele e peço a Deus que ele continue assim, sempre trabalhando, né? Não pode trabalhar porque a verdade é que é criança ainda, né? O Mário mora nesta casa simples com a mãe e os quatro irmãos. Desde que a pandemia começou, a renda da família despencou e por isso ele decidiu colaborar. Primeiro vendendo vassouras e há cerca de 2 meses engraxando sapatos. Por dia, ele conseguia juntar cerca de 10, 15 reais. Mas depois que o vídeo viralizou, as coisas começaram a mudar. Hoje nós não tinha nem carne para comer aqui, hoje nós ia comer arroz e feijão. Graças a Deus, com a ajuda do povo, minha geladeira agora está cheia. Pessoas que se comoveram com a história estão indo até a casa do menino para fazer doações. Celebridades de todo o Brasil também se emocionaram com a história do menino engraxate. Gente, tô até emocionado aqui que agora a gente acabou de conhecer a história do Mário, ó. A dupla Zé Neto e Cristiano fez questão de ligar e fazer uma chamada de vídeo. Você é um exemplo pro mundo, viu, cara? Você é um exemplo pro mundo. E a gente gostaria de conhecer melhor. Você mora onde? Catalão? Aham. Então a gente vai agendar uma visita, a gente quer dar um abraço com você pessoalmente. E conversar pra gente ver de alguma forma se a gente consegue te ajudar de alguma forma. Comida não vai faltar tão cedo. Mas o menino é ambicioso. Quer estudar, trabalhar e dar uma condição melhor para a família. Quando eu crescer, eu quero trabalhar e comprar uma casa para minha mãe. Você pretende ser o quê quando crescer? Eu? Policial. E ninguém tem dúvida que se depender da força de vontade do garoto, ele vai chegar lá. Eu fiquei muito feliz por ter feito a diferença na vida dele. Eu vi nesse menino a minha história. Uma história de superação. Eu espero que hoje muita saúde para todo mundo. Dá um abraço no seu pai, então. Um dia dos pais.